lá, você telespectador, me encontra aqui em Lourdes, me encontra aqui na Ornari, uma loja que faz e acontece aqui. Quem quiser ir montar sua casa tem que passar por aqui, porque é tudo de bom. E estou tendo prazer aqui de rever a proprietária, que é a Esther. A Esther está à frente já há algum tempo, já tem mais de década que aqui em Belo Horizonte tem, e você me dizia, 32 anos Brasil aí, não é? 32 anos. Abrimos há 32 anos em São Paulo, eu e meu marido, Murilo. Faz tempo. E hoje aqui, você, com parceria com os servos, estão fazendo um encontro, um incentivo, não só à arte, mas como também àqueles que necessitam. Isso faz parte do DNA de vocês? É, a Ornari é minha, do meu marido, e nós temos já desde a educação de sempre ser solidário. Existe essa percepção e a preocupação com o terceiro, que é o terceiro setor, a responsabilidade social. Então, desde que nós começamos, no início, nós vendíamos o showroom para trocar a coleção e já fazíamos em benefício de alguma ONG. As nossas aparas, todo o material que é retirado durante o processo, também é entregue a ONGs que fazem um trabalho de artesanato, o qual a gente recompra e entregamos como brindes. Então, um trabalho que é desenvolvido há muito tempo. Fizemos também uma ação há um tempo atrás, que foi muito legal, chamada Tiwan, que era entre um artista plástico e um arquiteto, para usar a nossa matéria-prima e fazer algum trabalho. Também já foi muito, muito bacana. E agora, nós cortamos a chapa, que é a nossa matéria-prima, em corações, cujo o designer é do Ricardo Belo Dias, que é o nosso diretor de arte. E entregamos para arquitetos e artistas plásticos para fazerem uma obra-prima e que nós podemos entregar para quem aprecia a arte, para quem aprecia essa doação, e fazer uma energia circulante, né, entre as pessoas que recebem o coração, que é sempre um presente. Bacana, bacana. Eu, por exemplo, entreguei um de presente para uma amiga que colocou em cima da cama. Imagina que emoção ter o coração. São quantos ao todo aqui? Aqui são 30. 30. Arquitetos, decoradores? Arquitetos, decoradores e artistas plásticos. Tem... O resultado saiu fantástico, né? Não, é um mais lindo. Quando você for olhar, você mostrar, é um mais lindo que o outro. Tem inspiração. Foi feito fora de Belo Horizonte também? Não, só aqui. Aqui específico esse? Isso. Satisfeita? Alexa, Gracinha? Eu quero que todos sejam vendidos. E o preço mínimo, a gente coloca só como símbolo de 718. Mas eles podem ser comprados por 3 mil, 10 mil, porque... Vou ficar aqui na loja. Eles ficam até dia 8, quando acaba o BH Festival de Design. E eles vão para casa de quem adquirir. E o que acontece é que você dá o que você achar que pode, bacana, né? Bacana, que a doação é importante. Maravilha. Você também, aqui na loja, quem dirige a loja, quem gerencia? A Daniela Chaves. Nós trabalhamos, nosso lema é qualidade de vida. Melhorar a qualidade de vida das pessoas que têm os nossos armários. A gente trabalha com design, com responsabilidade social, com materiais de alta qualidade. Né? Muitas emoções, o resultado saiu melhor que a encomenda? Nossa, muito maravilhoso, muita gente emocionada, uma ação que envolve arte, solidariedade. Então a gente está muito feliz com o resultado. Um brinde então de vocês duas aí, parabéns, opa, parabéns. Está aqui também, bem. Opa, a nossa aqui Alexa Paiva, que eu conheço de outros tempos, e hoje aqui envolvida dentro de uma ação bacana. Eu acho que a primeira sua ação que envolve pessoas que sensibilizam com causas sociais, especificamente para alguma entidade? Sim, é para a entidade São Judas Tadeu. Uhum. Ela assiste 680 crianças e ela recebe só doações. Então, eu indiquei algumas entidades e eles escolheram a Ornari. São maravilhosos, por sinal, né? A Ornari escolheu essa entidade. Tá. Então, todas vão ser compradas e todo o dinheiro vai ser revertido para essa creche. Eu sei que você está tomando ciência do contexto dos servos de um todo. Minas Gerais são várias gerais, né, dentro desse contexto. Mas o que é a sua missão? Especificamente, o que é?
está lado a lado com o governo para aqueles que necessitam dessa causa social. O Servas agora é assistência social autônomo, né? Autônomo. Então, a gente faz a parceria com o governo e a gente vai assistir os 853 municípios. E a ideia é essa, fazer projetos perenes que dê continuidade em tudo e a gente tenha o resultado disso. E feliz esse aqui, né? É uma ideia festiva, alegre, né? Em prol exatamente do bem-estar social. Bem-estar. Muitos agradecimentos aqui hoje, né? Ah, muitos agradecimentos. A Ornari, né, a idealizadora desse evento, os arquitetos, os designers estão participando, o meu amigo Paulinho, que eu conheço Paulinho há pouco tempo atrás. Abafucado. E a Ornari especial, né? Vários projetos aí, você com a sua equipe que você está formando aí, nesse interagindo com a sociedade de maneira em geral, né? Sim. É, a gente precisa do apoio de todos, né? Nós vamos fazer assim, tem os eventos pontuais, tem os eventos, os projetos a longo prazo. Esses eventos pontuais, temos esse, né, que hoje está começando e a partir de amanhã teremos outro evento também, que a gente conta com a mobilização de todos, que é a campanha do agasalho. Tá. Essa já foi acionada também desde já? Já algum tempo? Não, já começa a ser acionada, vai começar amanhã. Como participar o telespectador aí? Aí entra no site e vê os postos, né, aonde a guia de coleta. Tá. E aí também já está direcionado para várias entidades também? São várias entidades, tanto aqui de Belo Horizonte quanto do interior. Agora, para quem está no interior, o programa vai para lá também. Quem quiser se credenciar junto aos Servas para receber benefícios, tem um processo, tem um site? Tem um processo, aí tem que ligar, né, para os Servas e aí tem que ter, tá tudo cadastrado, né, a documentação certa, aí a gente Mas pode se cadastrar? Pode, com certeza. E aí vocês têm uma equipe exatamente para selecionar? Para isso, okay. Entusiasmada? Muito. Assustada com a quantidade de gente que precisa? Também, mas nós damos conta. Com a sua competência, você e Paulo. Parabéns para você, tá, e tudo de bom para você. Obrigada, mulher. Obrigada. O BH Design Festival, ele é uma evolução do Demais Design que começou em 2014. E é muito importante para a gente ter a Ornari como parceira, uma marca conhecida mundialmente, né? E essa ação social, ela é incrível porque ela vem em conjunto de tudo aquilo que o BH Design Festival prega, que é a coletividade. Então são diversos eventos que acontecem na cidade de forma simultânea, trazendo conteúdo, negócios e entretenimento para as pessoas. E o lado social não podia ficar de fora. A Ornari então convidou 30 profissionais, arquitetos, designers e artistas, que customizaram um coração com a matéria-prima que é utilizada pela marca. E esses corações vão ser todos vendidos e o valor arrecadado vai ser doado para uma instituição de caridade escolhida pelos Servas.